Oi meninas, olha eu aqui fazendo um vídeo pra vocês rapidinho, tá? Que hoje meu dia foi super corrido, por isso que eu não gravei pela parte da manhã na academia, né? E foi muito corrido meu dia hoje, né? E hoje eu fiz hoje teve aula de zumba, né? Lá na academia e tudo, tava muito, muito ocupada lá com as coisas também. Bom, gente, para vocês que estão entrando agora, disse o papão no meu vídeo aí, né, no meu canal, no nosso canal, né, que esse canal é nosso, não é só meu. Gente, seja muito bem-vindo, tá? E não se esquece de dar o likezinho de vocês aí, se vocês gostar ou não gostar do vídeo, tá? Porque vocês estão me ajudando muito com isso, tá bom? Meus amores, aqui em Manaus é mais ou menos umas 5:30 da tarde, né? Hoje meu filho não foi para a escola porque estava meio dodóizinho. Então eu não tive que sair esse horário de casa hoje. Bom, gente, hoje eu vim falar com vocês que tem muita gente me perguntando sobre excesso de pele. Tá? Se eu fiquei com excesso de pele. Bom, eu não fiquei com excesso de pele, gente. Graças a Deus, tá? Não fiquei com excesso de pele. Só que eu tenho uns truquezinhos, né? Que eu faço. Depois eu vou ensinar pra vocês uns truquezinhos que eu faço sobre a respeito de pele, entendeu? Que diminuiu muito, assim, tipo, quando eu tava emagrecendo, eu tava fazendo umas coisinhas e tudo e acabou não ficando com excesso de pele. Depois eu vou ensinar uns truquezinhos pra vocês, tá bom? Que eu fiz. Não fiquei com excesso de pele, graças a Deus. Tem muita gente me perguntando se eu coloquei silicone, se eu fiz lipo. Na academia onde eu malho, gente, eu chego de manhã lá, as pessoas ficam de boca aberta perguntando. Mana, tu fez lipo? Mana, tu colocou silicone? Entendeu? Eu fico assim, abismado com... As pessoas que estavam perto de mim, próximo de mim, ficam mais abismado do que vocês mesmo vendo aí de longe os meus vídeos, as minhas fotos, as comparações, entendeu? Porque foi um impulso muito grande para as pessoas lá da academia, entendeu? Eu sou uma pessoa que malho de segunda a sábado, entendeu? Então, eu sou muito conhecida lá na academia. Todo mundo me conhece, todo mundo sabe quem sou eu lá, entendeu? E foi um impacto, assim, muito rápido sobre o meu emagrecimento. E as pessoas não ficarem vendo pele, não ficarem vendo essas coisas e acharam meio estranho, né? E toda vez que eu chego de manhã lá, a pessoa fica de boca aberta, assim, né? Fica de boca aberta, né? Assim, ainda não acreditam, né? Como é que eu perdi tanto peso assim? Porque as pessoas que estão perto de mim é que estão prestando muita atenção, assim, em relação do meu corpo. Gente, graças a Deus. Entendeu? Eu não tive nada de excesso de pele. Graças a Deus, gente. Foi maravilhoso o meu emagrecimento. Tipo, quando... E eu também tenho uma genética muito boa, gente. Porque quando eu tive filho, tá? Quando eu tive meu Bruno Enzo nasceu com mais de 5, quase 6 quilos, gente, entendeu? Eu tive cesariana. Eu não tive uma estria, gente, uma estria nem uma varizes do meu filho. Não tive. Só eu usava só aquele óleo de amêndoa. Minha barriga ficou gigante, gigante, gigante na minha gravidez. Todo mundo pensava que eu tava grávida de gêmeos, entendeu? Porque de tão grande que ficou minha barriga, gente, pra vocês terem uma ideia, né? Mas graças a Deus eu não fiquei com excesso de pele, nem fiquei com a minha barriga que é caída, não fiquei com estria, né? Que tem muita gente lá na academia, que meninas que não mostram a barriga porque tem muita estria, entendeu? Na barriga, porque já teve filho, teve cesariana, fez cesariana e acabou ficando com muita estria na barriga. Eu não tenho uma estria na barriga, eu não tenho nenhuma celulite na minha barriga, e graças a Deus, assim, celulite grande, né? Essas coisas assim, não tenho, graças a Deus, né? E, tipo, o meu emagrecimento, gente, minha pele, graças a Deus, é muito bom, assim, porque eu tô com 38 anos e ela ainda tem aquela possibilidade de se esticar e se gelar, entendeu? Incrível. Que eu fico vendo aqui a minha pele, gente, assim, como ela é assim, resistente, entendeu? Porque, tipo, tu perder 40 quilos, gente, 40 quilos, eu perdi 40 quilos, tá? E não ficar com excesso de pele, e não ficar com aquelas coisas caídas, gente, eu mesma, às vezes eu me olho assim no espelho e eu fico besta, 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 como é que isso aconteceu comigo? Mas Deus é tão maravilhoso comigo, graças a Deus que eu não tive nenhum problema em relação a isso, né? Então, para vocês que queriam saber a respeito de excesso de pele, gente, não tive, graças a Deus, nenhum excesso de pele, tá? Não tive, estou super tranquila em relação a isso, tá?
não tive excesso de pele, não fiquei com nada, tipo, caído. Agora, só eu fazer uma musculação que vai ficar tudo enrijecidozinho, né? Como as pessoas falam, entendeu? Mas mesmo assim, eu não tô fazendo musculação, graças a Deus, mas eu não tô mole, entendeu? Flácida, porque, tipo, eu tô fazendo exercício muito, um impulso assim, muito aeróbico, entendeu? Muita escadinha, muito zumba. E isso tudo endurece o seu corpo, define o seu corpo, né? Ajuda muito na sua perca de peso, né? Vocês sabem disso, tá bom? Então, pra vocês que eu queria saber se eu fiquei com excesso de pele, não fiquei com excesso de pele, graças a Deus. Minha pele voltou tudo ao normal, ficou bem rejecidinha, tá tudo bonitinho, graças a Deus, vai melhorar mais ainda, porque meus planos é que melhore mais e mais e mais e mais ainda, tá bom? Beijo, meus amores, não se esquece de se inscrever no meu canal, compartilhe, curta, tá? Compartilhe com aquela sua amiga que quer perder peso, gente, e curta, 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 e bota seu likezinho se você tiver gostado, não tiver gostado, bota seu likezinho que eu vou estar aqui, entendeu? Vendo seus comentários, se eu ver o comentário, eu respondo, eu só não respondo mesmo se eu não ver, tá bom? Seja muito bem-vindo ao nosso canal, esse canal é nosso, porque se não fosse vocês, né, compartilhar essas coisas, curtir, visualizar meus vídeos, eu não estaria hoje aqui, que muita gente duvidou que eu ia ter tantas pessoas inscritas no meu canal, muita gente duvidou, gente, e hoje tá aí, eu sou a prova viva de que você pode tudo, basta você querer e ter esforço, tá bom? Beijo pra vocês, fiquem com Deus, tá? Beijo, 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 beijo.